Hoje eu tenho 3 motos para entregar para vários entregadores de aplicativos. Mas eu preciso de um plano de como a gente vai fazer isso. E nada é fácil, a gente tem que criar uma ideia, pegar as motos, chamar uma galera para a gente fazer isso acontecer. Eu tive que chamar esse homem, o Gabinha, que é um cara que pede muita comida, sempre está conosco. E a fera veio hoje aqui para ajudar a gente a fazer isso se realizar. Eu tô muito feliz de dar 3 motos para os entregadores de aplicativo, cara. Isso vai ser bem legal. Vou pedir os que vêm de bike para a gente entregar para uma pessoa que não tem moto, né? Não vale entregar para o cara de moto. Na pandemia, nós tivemos vários casos onde muita gente não conseguiu sair de casa. E quem salvou a população foi esses entregadores de comida. E é um emprego que não é muito valorizado no Brasil. Então nada mais, nada menos do que eu me juntar junto com a Blaze para poder presentear 3 pessoas com uma motinha nova para levar para casa. Então, Blaze, muito obrigado por estar presente nesse vídeo. Então use o meu cupom blaze.com/johnvlogs para você poder entrar na Blaze. Fica muito aí pra gente continuar fazendo essa loucura. Porque a Blaze tem mais de 100 jogos, Crash, Double, Roleta, e você pode jogar diversas coisas. É um cassino online muito top. Lembrando, aposte apenas o que você esteja disposto a perder. É um cassino e somente maiores de 18 anos. Esse homem come em todos os restaurantes de São Paulo. Depois olhem no canal dele aí, Gaba, literalmente, só Gaba, G-A-B-A. E a fera sai degustando. Então nada mais, nada menos que você escolher hoje o que a gente vai comer. Gostei. Que veio o entregador, sem, né? Sem limite também? Sem limite. Caraca, a Blaze tá pagando. Alô, Blaze! Já tá aqui, os favoritos. Barbacoa. Nossa. Vamos pedir o barbacoa já. Pode pedir. Que tô brincando. Essa aqui é muito cara. É muito bom. Mas é longe. Será que vai vir de bike? Ah, ah, vai ter uma pedalada. Pera aí, vamos pegar algum próximo. Quebrada mesmo. Tá quebrada mesmo? Vamos pegar o mais perto, porque tem mais chance de vir alguém de bike. É, combo arco-íris da felicidade aqui, ó. Cara, que... tudo colorido, moleque. Não, que bolo zica, na moral. Já pede dois, legal. Já pede dois. Eu gosto que eu tento economizar, o moleque não quer economizar, moleque. Posso escolher o segundo? Pode escolher o segundo. Tem que pedir, mano, uns 3, 4 pedidos. Vamos pedir no sex shop? Não tem iFood, pô. Claro que tem. Eu acho que eu vou pedir aqui uma pizza. Tem mussarela, calabresa. Já foi. Duas pizzas nesse lugar. Duas pizzas e mais duas sobremesa. Mais duas no outro lugar. Frete grátis, grande chance de ser bike. É 1,5 km. Ela não vai gastar a gasolina da moto, né? Tá caro pra caramba. É o quê? Marmitas. Marmitinha. Minha mãe vou pegar tá várias. Marmita executiva de patrão. Mas não pode aumentar muito, senão o cara da bike não consegue trazer. Foi. 4 marmitas tá bom. Acho que cabe na mochilinha da bike. As marmitas, essa daqui? É, marmita, cara. A gente tá com mais esperança de você vir de bike, cara. Porra, mas é nóis, mano. Bom trabalho pra você. Vou deixar a gorjeta lá, hein. Infelizmente, não foi de bike. Mais esperança de ser de bike, cara. O cara veio de moto. Mal sabia que ele perdeu. Vou deixar a gorjetinha lá no aplicativo pra ele. Vou chamar outro. Isso. Muita corrida hoje aí, bro? Nada, mas eu tô de cajão aqui. Aí, ó. Quando não chega um cara de bike, vamos apreciar um bolinho. É, recheado, irmão. E aí, moço, legal? Tudo bem? Dinheiro de moto, 1 milhão aí, é? E a fotinha? Bora, vou tirar a foto aí. Alô, Blaze, paga! Falou, moço, tamo junto, hein? Nós tamo junto. Valeu, obrigado. Esse podia vir de bike, ele ainda conhece a Blaze. Assiste o canal. Valeu, valeu, mano. Outro de moto. Não deu. Isso. Tu não consegue fazer um corre pra gente aqui, não, cara? Ajudar nós? Só levantar uma caixa pra nós lá. Só ajudar com umas caixas. Quanto é a tua diária? Tem que te pagar a tua diária? Não, a gente coloca a bike lá dentro, pô. A gente bota lá na garagem. Vamos ali entrar na garagem. Não, a gente entra por ali, bro. Tá fazendo trampa aqui no prédio. Eles estão ligados já. Vai salvar nós pra caralho. Cadê a caixa? Essa aqui é a caixa. Caixa? Você falou que gostaria de andar de moto. Hoje, tô te presenteando com a moto 0KM 2023, é sua. Cara, eu tô nem acreditando. Sério mesmo, velho? É, cara. É sua, meu irmão. Vai lá, meu voto, você é louco. Seu moto, parabéns, irmão. Tamo junto, cara. Doido, eu não tô nem acreditando. Achou que era caô nosso lá na frente, né? Que nós tava te tirando, né, mano? Dá um teste aí, dá um teste. Liga aí, meu porra. Liga aí, sabe andar? Sim. E agora, de entrega agora? Vai como? Vai na moto ali? Vai! Já vai sair com o carro, não, velho! Fazia quantas entregas por dia ali na bike, quantas horas por dia? Conta pra nós como é que era essa loucura sua de bicicleta, mano. Eu sou um cara que dava um descanso, passava em casa com uma bicicleta. Agora vai bem mais rápido agora, né? Chega nos cantos rapidinho, as entregas mais rápido, começa a faturar nós. Mãe?
Eu falava pra senhora, eu acabei de ganhar uma moto aqui, a senhora vai nem acreditar, hein? Juro, estão filmando eu aqui, tudo. Mano, já tá de noite, não vem a bicicleta, é só moto. Você tá bem? Moto, mas veio o quê? De novo, você já é o japonês? Você trouxe o quê? Trouxe o japonês lá, cara. Tá trampando muito tempo do iFood? Cara, você diz o quê? De hoje ou... É, não, de bike, entregando. Cara, faz 4 meses. 4 meses? Ficou desempregada e usou pra fortalecer? É nada, eu uso mesmo só pra não... Ficar nos trampos, sabe? É. Cadeira assim, nada de ficar. Ah, tu prefere fazer nesses corre aí? Ah, eu prefiro. Moto não, tem CNH? Não, ainda não tenho. Mas teria uma CNH ou não? Teria. Ah, da hora pra caraca, cara. Bom, prazerzão conhecer você. É nóis. Então, aqui dentro, a gente pega aqui dentro e pega aqui na região mesmo. Chega aí. Pera aí. Não, faz uma parte. Você faz vídeo, não faz? Às vezes eu faço. Gabi, a sua entrega de hoje é essa moto aí, ó. 0 km pra você. Nossa. Pegou as caixas pra gente? Pegou a caixa? Não, que tirou a CNH, né? Vai lá ver, pô, tudo seu. Tenta aí, pô, ver se ficou boa aí, se acha confortável. Agora não vai se matar mais pedalando. Puxar aqui, ó. É que hoje a gente vai presentear uma pessoa com a moto. Essa moto agora é sua pra você continuar seu trampo. Tá a milhão, parar de subir ladeira. Poder fazer seu trampo e fazer em vez de 100, conseguir fazer 300, 400, 500, 600 reais no dia aí. Nossa. Não salva só o meu dia, mas de muita gente em casa que às vezes tá na correria, tá ligado? Da sua, fora da lá mesmo. Pegadinha isso aqui. Não é pegadinha. Olha, eu não sei, eu não consigo falar. Sabe de moto, cara? Que a gente vai ter que levar lá pra tua casa, pô. Você não tem sentido. Pode mais você levar, mano. Eu não levar pra moto. Tá. Que legal! Imagina você entregando agora o que você tem te pedido, é seu tudo. Faz então não, de quem que é? Doideira na internet. Pegadinha. É, essa daqui no caso foi pegadinha mesmo, cara. Deu um sorrisinho feliz? Então é isso, minha gente. 3 pessoas hoje chegaram aqui hoje com a bicicleta e saíram com uma moto. Muito obrigado, Gabi, por participar. Muito obrigado a você por fazer parte dessa vida maravilhosa, fazendo pessoas felizes. E Gabi também faz parte do Team Blaze. E agradecer novamente a Blaze por estar patrocinando esse vídeo, fazendo essa loucura. Mais de 50 mil reais investido em moto, mano. Documentação. Produção. E PVA também vai estar pago por esse ano inteiro para todos eles. E como vocês podem ver aí, todos eles já tiraram a moto lá da loja. 0 km, mano, parada incrível. 3 entregadores chegaram de bike e saíram daqui hoje com a moto. Então deixa o like, inscreva no canal se você não for inscrito, porque sem vocês nada disso aqui seria impossível. E obrigado mesmo a Blaze. Entre com o meu link no site. Você não precisa depositar, não precisa nada. Só entra lá no site blaze.com/johnvlogs. E se você depositar, use com o meu código, sim. Lembrando, tem que ser maior de 18 anos. E dá aquela moral, só entra no site, cria uma continha lá, que você já vai estar ajudando esse vídeo pra gente continuar fazendo essas loucuras. Valeu! Pensava que ia ser um dia normal. Eu tinha passado raiva de manhã com a bicicleta, tinha quebrado já. Nem imaginava não, na hora também eu nem acreditei não quando ele falou. Sinceramente, eu queria trabalhar para juntar o meu dinheiro, pagar as minhas coisas, ajudar minha família. Eu não esperava ganhar uma moto, ganhar uma... Sinceramente, eu não sabia. Bom, isso vai ajudar no meu dia a dia. Às vezes eu vou de bicicleta, de metrô e não chego. Quem sabe com a moto agora eu vou ter uma economia de tempo. Cara, eu realmente achei que eu ia fazer entrega como eles proporcionaram, né? E aí quando eu chego lá, eu me deparo com a moto. Eu fiquei, tipo, sem ação. Vai ajudar a me locomover melhor, ter mais tempo, porque querendo ou não, né? De ônibus, da onde eu moro até onde eu faço entrega, são mais de 2 horas pra chegar até em casa. Às vezes eu ainda tenho que ir andando ainda até minha casa, então... Nessas partes de locomoção, de tipo, ter que gastar muitas energias, como o menino ali citou, então vai melhorar bastante.